Marina e você está na ClickSound. Quer saber tudo sobre acessórios automotivos? Se inscreva no nosso canal e fique por dentro. Vou te mostrar como que você vai ajustar a função do relógio, tá? Então você vem aqui nesse botãozinho de CLK, que é do clock, apertou, deu a entrada, apertou mais uma vez, segurou, vem aqui no botão do volume, tá? Agora são 15h36. Clicou aqui no botão do volume no meio, foi para os minutos, 15, vai lá, acerta os minutos, 15h36. Ok, clicou aqui de novo e pronto, está ajustado o seu relógio.